Olá para você, este é mais um Giro de Notícias aqui pela TV A Sua Voz. Aliás, a segunda-feira iniciou com dois acidentes de trânsito aqui em Pinhalzinho. O primeiro deles foi por volta das 9 horas da manhã, ali na esquina da Avenida Porto Alegre com a Avenida Brasília. Um Uno, placas de Serra Alta e uma moto de Saudades se envolveram na colisão. O condutor da moto foi encaminhado ao hospital com suspeita de fratura na perna. Já um pouco mais tarde, por volta das 10h30 da manhã, um acidente um pouco mais grave ocorreu no bairro Bela Vista, em um cruzamento. Foi em um cruzamento, então, do bairro Bela Vista, o condutor da moto de 29 anos teve ferimentos pelo corpo. Conforme o corpo de bombeiros, ele apresentava hemorragia e fraturas de braço e punho. A vítima foi conduzida ao hospital de Pinhalzinho para atendimento. Já na noite de ontem, um motociclista ficou ferido depois de uma queda no interior do município de Pinhalzinho. O fato foi registrado na linha Santa Lúcia. Familiares, inclusive do jovem que sofreu este acidente, encaminharam um vídeo à redação da TV e do jornal A Sua Voz. A família relatou que está ocorrendo uma obra no local e que não existe nenhuma sinalização. O jovem foi encaminhado ao hospital, aparentemente sem ferimentos mais graves. Os danos da moto foram de grande monta. E o assunto do momento, que é o coronavírus, está provocando o cancelamento de diversos eventos na nossa região. Alguns órgãos públicos também estão suspendendo o atendimento ao público, como é o caso do Ministério Público e também do Poder Judiciário. Na Itália, o problema ainda é maior. Na manhã de hoje, a nova erechinense Genesi Pagliarini, que vive na Itália há 29 anos, gravou um vídeo para a TV e para o jornal A Sua Voz falando da situação no local. Usando uma máscara, ela e a família estão em isolamento total em sua casa e não podem sair nem para fazer compras. Eu alerto vocês ali no Brasil, procuram fazer a máxima atenção, não andar, ir nos lugares públicos, não tem muita gente, lavar sempre as mãos, usar a máscara se for num lugar que seja perigoso, porque a questão é séria. Aqui nós temos uma estrutura de hospitais muito boas e está completamente lotados. Se alguém cair, se machucar, fizer alguma coisa, quiser ir no pronto-socorro, não tem mais onde ir, porque os pronto-socorros estão todos lotados para esse problema da epidemia. Então, fazem atenção aí, vocês têm a possibilidade de evitar muita coisa, né? Então, um abraço para vocês e esperamos que na próxima vez que eu der notícias, as coisas já tenham passado. E este foi mais um Giro de Notícias aqui pela TV A Sua Voz. Nós voltamos a qualquer momento.